Quem poderia imaginar que aquele agradinho extra também poderia gerar alguns quilinhos a mais? Que todos esses imprevistos poderiam ter uma explicação médica? Ou que as menores mudanças podem causar os maiores impactos? Você e nós também. É por isso que, para a Hills, a biologia dos pets é o ponto de partida para antecipar as constantes mudanças de suas necessidades nutricionais. Diferenças que você pode ver, sentir e confiar. Tudo para você estar sempre um passo à frente. Boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um Hills Talk. Espero que todos estejam muito bem, com muita saúde, né? Isso que importa. Para quem não me conhece, meu nome é Brana Bonder, eu sou supervisora de assuntos veterinários da Hills. E hoje a gente vai conversar um pouco sobre a hiperlipidemia, uma condição que é muito comum em cães e que traz aí várias consequências. E por isso é tão importante a gente estar atualizado sobre a temática. Para a gente falar então sobre o que a hiperlipidemia pode nos dizer e como a gente deve proceder, eu conto com a presença da doutora Kadine Kanayama, né? Queridíssima Kadine, que é médica veterinária formada pela UNISA, tem pós-graduação em clínica médica de pequenos animais pela mesma instituição e também pela FMVZ USP. Ela também é pós-graduada em endocrinologia e metabologia de pequenos animais pela Anclivepa São Paulo. E desde 2003, ela é médica veterinária concursada do Hospital Veterinário da USP. Ela é atual diretora do Hospital Veterinário da USP e é sócia-membro da diretoria da Associação Brasileira de Endocrinologia Veterinária. Então, a gente está aqui com uma super, super palestrante, pessoal. Kadine, super obrigada por ter aceito o nosso convite. Seja muito bem-vinda. Oi, Brana, boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu queria agradecer o convite, Bran. Queria agradecer a Rios, agradecer o seu convite. Para mim é uma honra estar aqui. Agradecer as pessoas que estão em casa, né? Uma forma diferente agora da gente interagir. E para mim também vai ser um desafio, né? Tanto por essa nova forma, mas da gente tentar conversar sobre a hiperlipidemia, né? De uma maneira mais tranquila, né? Mais leve, para que as pessoas entendam o metabolismo lipídico de uma maneira assim, mais tranquila. Não, agora a gente, nesse período, né, a gente sempre está trazendo novas formas de interação, né? Sair um pouquinho daquela palestra convencional e Sim. temas de uma forma mais leve, né, mais interativa. Eu acho que a gente pode começar o nosso bate-papo tentando entender o que que o termo de hiperlipidemia significa, o que que seria a hiperlipidemia em si. Tá. Antes da gente falar um pouquinho da hiperlipidemia, Bran, acho que é importante a gente lembrar um pouquinho do metabolismo lipídico, né? Assim, de uma maneira bem geral e bem tranquila. Então, os lipídios, né, são os principais lipídios do nosso organismo, são principalmente os ácidos graxos, colesterol, triglicéridos e os fosfolipídios. Para a nossa rotina clínica, tá, os mais importantes, ácidos graxos, triglicéridos e colesterol. E quando a gente usa o termo hiperlipidemia, a gente está relacionando ao aumento das concentrações de triglicérides, de colesterol ou ambos, triglicérides e colesterol, tá? Os lipídios, eles são moléculas que são insolúveis em água, tá? Então, para que eles sejam transportados pela corrente sanguínea, há necessidade que eles se liguem a transportadores, tá? Então, eles formam uma molécula maior, que ela é denominada de lipoproteína. Essas lipoproteínas, elas são divididas em quatro classes, né? Então, depende, assim, da sua carga elétrica, depende da ultracentrifugação, depende das suas características físicas, químicas. E elas são divididas em quilomicrons, tá? Que eles carreiam os triglicérides que vêm da dieta. A gente tem o VLDL, que são as lipoproteínas de muita baixa densidade. O LDL, as lipoproteínas de baixa densidade, e o HDL, as lipoproteínas de alta densidade, tá? Só para entender de uma maneira geral, né, os quilomicrons. Então, eles carreiam os triglicérides da dieta, tá?
E tanto quilomicrons quanto o VLDL estão mais relacionados ao metabolismo de triglicérides, e o LDL e HDL mais relacionados ao metabolismo do colesterol. Então, a gente fala, né, o termo hiperlipidemia quando a gente tem um aumento de triglicérides, colesterol ou ambos. E quais que são as causas da hiperlipidemia? Então, as causas, né, a primeira coisa que, sim, quando você se depara, né, com um paciente que tem hiperlipidemia, a primeira coisa que a gente precisa fazer, Bran, é pensar se essa hiperlipidemia, ela é fisiológica, tá, ou se ela realmente é patológica. Tá? A gente fala de fisiológica porque é muito comum na rotina clínica a gente ter hiperlipidemia pós-prandial. Então, toda vez que o paciente ele come, né? Então, ele tem aquela absorção da gordura, você tem um aumento de triglicérides relacionado ao aumento de quilomicrons. E em torno mais ou menos de 2 a 6 horas, né? Você tem essa elevação dos triglicérides. Na corrente sanguínea. E aí começa a ter a degradação dos lipídios, que demora aí de 7 a 12 horas. Por isso é importante a coleta do exame em jejum de 12 horas. Né? Tem alguns autores que falam até em jejum de 15 horas, tá? Então é importantíssimo que a gente avalie esse exame, né, desse paciente, avalie esse triglicérides em colesterol no paciente em jejum de 12. E se o animal não estiver em jejum de 12 horas, a gente pode estar diante de uma hiperlipidemia fisiológica, tá? Isso é muito comum, viu, Bran? Porque quando você está atendendo um paciente, o doutor ele não tem noção de que o jejum é tão importante, né? E se você questiona o proprietário, fala, olha, ele está em jejum de 12 horas, o proprietário vai falar, não, está em jejum de 12 horas. Primeiro que ele não tem essa ideia, né? E segundo que ele vai pensar assim, meu, eu não vou vir outro dia aqui no hospital para fazer uma nova coleta. Né, vou perder dia de trabalho e tal. Então, se você pergunta, tá em jejum de 12, ele vai falar que tá. Então, a maneira de você meio que pegar o proprietário assim no pulo, você pergunta qual foi o último horário que ele comeu, né? E aí, assim, você consegue ver se aquele paciente está em jejum de 12. Se você pegou um exame de um paciente que fez o jejum certinho de 12 horas e essa hiperlipidemia, ela persiste, tá? Em jejum de 12 horas, aí ela é considerada anormal. Aí você vai ter que pesquisar se ela pode ser primária ou se ela pode ser secundária. Quando ela é primária, ela é relacionada a determinadas raças, tá? Ela é bem mais rara. Ela pode ser chamada de genética ou idiopática, ou ela pode ser secundária, que são as causas mais comuns, né? E aí, de secundárias, a gente tem as endocrinopatias, que são as causas mais comuns. Relacionados a problemas renais, relacionados à dieta com alta concentração de gordura, pancreatite, secundária ao uso de medicamentos e as doenças que levam à colestase. Mas na sua rotina, qual que é a forma mais comum de hiperlipidemia? As relacionadas às endocrinopatias, tá? Então, principalmente assim, se a gente for falar um pouquinho de cada uma delas, tá? Nas endocrinopatias, a gente pode estar relacionado à obesidade, né? Então, o paciente obeso, ele tende a ter uma hiperlipidemia que a gente classifica ela como leve a moderada, tá? E o que os trabalhos mostram, né, e que a rotina também, quanto maior a gravidade da obesidade, né, maior a gravidade da hiperlipidemia. Claro que ela é leve, tá? Leve a moderada, não é nada absurdo. Mas é o que a gente observa, quanto mais o paciente é obeso, maior são os valores de triglicérides e colesterol, tá? E à medida que esse paciente também vai emagrecendo, esses valores vão diminuindo também, né? Então eles têm uma diminuição da lipoproteína lipase, que é a enzima que degrada a gordura, levando então esse aumento de triglicérides e colesterol. As outras endocrinopatias, o hipotireoidismo, né? Uma das causas, assim, acho que a causa mais comum de hipercolesterolemia em cão é relacionada ao hipotireoidismo. Então, sempre quando a gente vê um aumento isolado de colesterol, a gente tem que pesquisar hipotireoidismo, tá? No hipotireoidismo, a lipoproteína lipase, que é essa enzima que ela degrada a gordura, né? Ela é estimulada por vários hormônios, né? Um deles é o hormônio T4. Então, quando o paciente ele tem hipotireoidismo,
né? Você não tem a estimulação da proteína lipase. Além disso, você tem uma estimulação da lipase hormônio sensível, né? Que é aquela que degrada a gordura, libera muito triglicérides. Esse triglicérides aí vai dar a origem, então, à formação dos outros compostos lipídicos. Das outras endocrinopatias, o diabetes mellitus, tá? Tá muito relacionado também. A insulina, ela também é um outro hormônio que ele é estimulado a insulina é um outro hormônio que estimula a lipoproteína lipase, que é essa enzima que vai degradar a gordura. Então, da mesma maneira, você vai ter liberação de ácidos graxos, então esse paciente costuma ter aumento de VLDL, aumento de triglicérides, tá? O hiperadrenocorticismo também, né? A gente costuma ter aumento importante de triglicérides e colesterol. Então, eu acho que, assim, uns 90% dos hiperadrenos costumam ter hiperlipidemia, tá? Tanto aumento de triglicérides e colesterol, tá? Pelos mesmos mecanismos, né? De diminuição da lipoproteína lipase, eles têm muita lipólise, né? Então, liberam muito ácidos graxos. E falei do diabetes, falei da obesidade, falei do hipotireoidismo e do hiperadreno. Hiperadreno. E aí, as outras doenças, Bran, a gente tem as doenças colestáticas, né? Então, lembrar que a via de excreção de colesterol é via biliar. Então, a gente tem relacionadas as doenças colestáticas, a gente tem relacionadas as doenças renais, né? Que muitas pessoas esquecem. Então, tanto na doença renal crônica, como nas doenças renais com perda de proteína, né, você também pode ter um aumento de colesterol, né? Então, na doença renal, com perda de proteína, principalmente, o paciente, lembra, ele perde muita, por uma lesão glomerular, ele acaba perdendo muita albumina, e aí o organismo começa a sintetizar mais albumina para tentar, né, equilibrar. Da mesma maneira que ele produz, acaba tendo uma maior produção de proteína, ele também produz muita lipoproteína, né, e acaba gerando, então, a hiperlipidemia. E a albumina, ela tem uma correlação inversa com o colesterol, então essa albumina baixa vai levar ao aumento do colesterol, né. E das outras causas, a dieta, né, dietas com alto teor de gordura, são uma causa muito importante. E a gente também tem secundária ao uso de medicações, né, que às vezes, muitas vezes a gente esquece, mas pacientes que tomam corticoide, eles podem ter hiperlipidemia, tá, por conta também de liberação de ácidos graxos, inibição de lipoproteína, lipase. Então, esses pacientes, eles podem ter a hiperlipidemia secundária, tá, então é importante a gente lembrar que dos pacientes que tomam corticoide, né, eles podem ter hiperlipidemia secundária, mesmo que o paciente tome doses fisiológicas, né? Então, se o paciente toma, então, se a gente usa aí 0,5 mg por quilo de corticoide em doenças inflamatórias, 1 a 2 em imunossupressora, doses fisiológicas 0,1 a 0,2, a gente já observa efeito colateral. Então, esse paciente já tem POPD, já tem resistência insulínica, ele já faz a hiperlipidemia também. E de outras medicações, gardenal e brometo, né, o fenobarbital e o brometo de potássio, né, isoladamente ou em associação, eles também inibem lipoproteína lipase e podem levar ao aumento de triglicérides. E aí, nesses casos, piorar o quadro convulsivo. Essas seriam as principais causas. Que muitas são causas, muitas, né, Cadir? São muitas causas, né? Muitas causas. Eu acho que de todas elas, as endocrinopatias são as mais frequentes, né? Mas é importante a gente pensar em todas essas causas, porque as causas secundárias são realmente as mais comuns. E quando a gente pensa, então, na causa primária, embora não seja mais comum, em que circunstância você pensa na causa primária? A causa primária, né, como a gente estava comentando, ela é relacionada a algumas raças, tá? Então, ela é chamada até de hiperlipidemia genética ou idiopática, tá? A raça principal, que é a raça mais estudada, tá, é o Schnauzer, miniatura. Então, existe uma doença chamada hipertrigliceridemia idiopática do Schnauzer miniatura, tá? Que ela é relacionada ao aumento de triglicérides
Então, esses pacientes, eles costumam ter aumento de VLDL, tá? Que pode estar relacionado ou não com aumento de quilomicrons. Se estuda muito ainda essa raça, tá? Mas o que eles acreditam é que eles realmente têm uma concentração menor de lipoproteína lipase. Essa lipoproteína lipase, ela não tem uma ativação assim tão eficaz, né? Eles podem também ter mutações da ApoC, que é um pedacinho assim da lipoproteína, tá? Então, eu acho que é uma associação de fatores, tá? Do Schnauzer, tá? O que é importante a gente avaliar, Bran, que muitos pacientes, né, eles não têm hiperlipidemia quando eles são jovens, tá? E essa hiperlipidemia, ela pode aparecer ao longo da vida. Então, pacientes entre 6 e 7 anos, eles começam, né, eles falam que quase 80% dos pacientes podem ter hiperlipidemia nessa faixa etária, e isso pode piorar muito quando eles, sei lá, chegam em 9 anos. Então, ela está muito relacionada à idade. Não tem predisposição sexual, né? Mas ela é muito importante. Das outras raças, né? Citado o Beagle, que pode ter uma lipidemia mista de triglicérides e colesterol, mas assim, ela é leve e ela não tem muito significado clínico. Aumento de colesterol primário, já foi relatado em Doberman Pinscher, em Rottweiler, Briard e no pastor Shetland. Ah, e lembrar que o pastor Shetland também ele tem muita mucosele, né? Que é via discreção de colesterol. Mas assim, a raça mais assim, estudada mesmo é o Schnauzer, com aumento de triglicérides. Então, atender um Schnauzer tem que fazer colesterol e triglicérides, né? Não pode ficar de fora. Não pergunte se comeu há mais de 12 horas. Pergunte qual o horário da última refeição. E, assim, apesar de... A gente mensura muito colesterol e triglicérides na rotina, mas existe algum outro parâmetro que a gente possa mensurar para tentar detectar a hiperlipidemia de uma maneira mais precoce? Existe um trabalho, Bran, que, assim, isso não tem uma... Por enquanto, né, eu acho que ainda não tem uma aplicabilidade clínica, assim, na rotina, tá? Uhum, tá. Mas existe um método, tá? Que é uma análise das lipoproteínas, se eu não me engano, ela é sequencial, por ultracentrifugação, e eles usam um solvente, que é um ácido, se eu não me engano, aqui, acho que é o ácido bismútico que eles usam, né? Então, eles usam essa centrifugação e eles tentam avaliar as alterações das lipoproteínas de uma maneira mais precoce. Então, tem um trabalho que ele mostra que ele estudou cães de outras raças, não Schnauzers, né? Uhum. Que não apresentavam hiperlipidemia. Schnauzers, aí dividiram os Schnauzers em dois grupos, Schnauzers com hiperlipidemia e Schnauzers sem hiperlipidemia, ou seja, eles tinham valores de triglicérides e colesterol normais, tá? E eram pacientes que tinham aí acima dos seus 7 anos. O que eles observaram fazendo essa metodologia, deixa eu ver se eu lembro dela na minha... É isso mesmo, ultracentrifugação, gradiente de densidade com esse ácido aí que eu te falei. Então, tá. com esse método, né, eles conseguiram avaliar que os pacientes Schnauzers com valores de triglicérides e colesterol normais, tá, eles já tinham alterações das frações das lipoproteínas comparando com o grupo controle que eram de outras raças. Então, talvez esse método realmente seja um método para uma avaliação precoce, tá, mas ela ainda não está na rotina clínica, tá, mesmo porque, entendi. Assim, o método de ultracentrifugação não trabalho com laboratório, tá? Mas o método de ultracentrifugação, ele necessita de uma centrifuga especial, sabe? Que tem uma rotação diferente, o aparelho ele é caro, então não é uma coisa feita na rotina, mas existe. Existe. E vamos falar um pouquinho agora de sintoma. Quais são os principais sintomas relacionados à hiperlipidemia? Então, com relação aos sintomas, é um desafio diagnóstico, né? Porque
Muitas vezes, a hiperlipidemia isolada, o paciente ele vai ser assintomático, tá? Principalmente se o paciente tiver uma hiperlipidemia primária. Então, muitas das vezes, ele é assintomático. Quando o paciente ele apresenta sintoma, né? Então, ele vai estar relacionado, Bran, à doença de base. Então, aqui sim, aquele paciente que ele tem hiperadreno, por exemplo, secundário, desculpa, tem hiperlipidemia secundária e hiperadreno, ele vai ter poliúria, polidipsia, polifagia. Se é um paciente que tem, sei lá, hipotireoidismo, ele vai ter, sabe, ter letargia. Então, ele vai Vai estar estar sempre associado à doença relacionado de base, né? isso. Se for uma pancreatite, sabe, você vai chegar aquele paciente em abdômen agudo, com dor abdominal, vômito, diarreia. Então, assim, sempre que a gente pegar sintoma, vai ser sempre mais relacionado à doença de base. E aí é um alerta para a gente ir pesquisando, né? Sim. Na verdade, ela vai acabar te indicando, né, se você suspeitaria mais de uma primária ou secundária, né, de acordo com os sintomas que ele poderia ou não apresentar, né? E assim, quais que são as principais consequências da hiperlipidemia em si? O que que ela pode acarretar no animal? O fato de ter um colesterol e um triglicérides mais alto? Esses pacientes que apresentam hiperlipidemia, né, se essa hiperlipidemia ela não for, né, não for levada em consideração, não for tratada de uma maneira adequada, ela pode causar várias consequências, tá? Você pode ter alterações hepatobiliares, né, então aquelas hepatopatias esteroidais, pacientes com cálculo em vesícula biliar, pacientes com Mucosele, pode causar resistência insulínica. Então, assim, o mecanismo da resistência insulínica relacionada à hiperlipidemia, assim, ela não está completamente elucidado, tá? Mas acredita-se que esse excesso de lipídios, tá, eles causem alteração na sinalização da insulina, né? Então, a mobilização da glicose, ela é diferente, né? Então, pode causar resistência insulínica, alterações oculares, que são bem comuns, né? Aquelas uveítes lipídicas, aqueles xantomas, aqueles acúmulos, sabe, de lipídios na córnea. Então, as alterações oculares, elas são importantes. As alterações neurológicas, né? Então, muitos pacientes apresentam convulsão, né? Então, essas alterações neurológicas associadas à hiperlipidemia, elas devem estarem relacionadas muito provavelmente à hiperviscosidade sanguínea que a hiperlipidemia causa, né? Então, esse aumento da viscosidade sanguínea, ela causa alterações de fluxo sanguíneo, provavelmente aí levando essas alterações neurológicas. Então, às vezes a gente pega paciente que tem convulsão, né? E aí você vai lá, sei lá, o paciente tem convulsão e toma Gardenal e Brometo, por exemplo. E aí você fica só fazendo o controle da função hepática, porque é metabolizado pelo fígado, o Gardenal, e alteração renal por conta da excreção do brometo, né? E aí o paciente convulsionando, você vai lá, aumenta, aumenta, aumenta a medicação. E às vezes esquece de dosar o triglicérides e colesterol, né? Porque as medicações podem levar à hiperlipidemia, né? E essa hiperlipidemia das medicações, elas podem causar essa hiperviscosidade sanguínea, né? E aumentar, né, essa chance do paciente ter essas crises epiléticas. Então, é assim, é importantíssimo quando a gente atende um paciente que ele é epilético, toma Gardenal e Brometo. Então, além da gente fazer o controle, né, da função hepática por conta de metabolização ou excreção renal, a gente fazer o controle de triglicérides e colesterol, porque essa hiperlipidemia, ela pode estar piorando, né, O a quadro, situação né? daquele paciente. Ainda a gente pode pensar, Bran, nas alterações de aterosclerose, tá? A aterosclerose, ela não é comum em cão, tá? Mas ela é muito comum nos humanos, né? Eles têm muito aumento de LDL, tá? LDL, ela, né, em humanos, como eles meio que classificam, tá? O LDL como colesterol ruim e o HDL como colesterol bom, tá? Humanos têm muito LDL. O LDL, ele tem a capacidade de invadir a camada íntima e a camada média dos vasos, tá? Então, eles causam uma lesão inflamatória nessa região, né? Aí começa a acumular fatores de necrose, fosfolipídios,
e começa a formar aquelas placas de ateroma, né? Associado, uhum. Então, essa lesão dos vasos associado à hiperviscosidade, né, que a hiperlipidemia causa, então, elas predispõem, então, a formação dessa aterosclerose. O cão, né, dificilmente, graças a Deus, eles têm aterosclerose, tá? Porque, assim, do colesterol do cão e do gato, tá? Cerca de 60%, 70% desse colesterol total, ele é HDL. Porque o cão, ele não tem uma enzima que chama CETEP, que é uma enzima que ela transfere o colesterol e volta a ser colesterol reverso, né? Volta a ser LDL. Né? O cão, ele não tem essa enzima. Então, ele tem muito mais HDL, que ela não é aterogênica. Então, essa é a vantagem do cão com relação ao homem, tá? Existem, assim, relatos, né? Mas relatos bem isolados, assim, de aterosclerose em cães, tá? Mas os casos mais relatados foram realmente relacionados a hipotireoidismo, né, que é a causa mais comum de hipercolesterolemia, e se eu não me engano, acho que um de diabetes e um de hiperadreno, mas ela é bem rara. E a outra, quer falar? Não, pode falar, que é isso? Pode continuar a sua aula, eu tô aqui, não, eu tô aqui aberta, adoro assistir. Eu vou falando. É que, assim, tem muitas causas, né, Bran? E uma, acho que das mais principais que a gente tem que tomar muito cuidado é a pancreatite, tá? Uhum. Assim, nos trabalhos e na nossa rotina clínica, tem muita evidência dessa relação de aumento de triglicérides com o desenvolvimento de pancreatite, né? Assim, não é super comprovado, né? Mas acredita-se que nesse processo da pancreatite relacionada à hipertrigliceridemia, então você tem ali uma liberação exagerada de ácidos graxos, né? Esses ácidos graxos, eles são bem tóxicos ali pelas células acinares do pâncreas, né? Associado a isso, quando você tem aumento de triglicérides, você tem, lembra que são moléculas, os quilomicrons são moléculas ricas em triglicérides, né? Você tem aumento desses quilomicrons, os quilomicrons, eles são moléculas grandes, tá? E essas moléculas grandes, elas acabam levando uma obstrução dessa microcirculação. Então, você acaba tendo uma diminuição do fluxo ali do pâncreas, né? Então, assim, fica meio que, sabe, um ciclo vicioso. Então, você tem uma lipólise exagerada, liberação de ácidos graxos associada com esses quilomicrons. Então, né, forma ali um ciclo vicioso de um processo inflamatório e dano tecidual. Então, assim, são muitas consequências, né? Sim, e a gente tem alguns gateiros aqui de plantão, né, que acompanham a gente também, e eles até perguntaram se a hiperlipidemia, ela é comum em gatos também, né, porque a gente acaba falando bastante de cão, porque é uma coisa bem comum que a gente encontra, né, mas em gatos, a hiperlipidemia, ela também é um achado, vocês, na sua rotina, você encontra, e as consequências que você citou para cão, elas também se aplicam para gatos? Então, para gatos, né, eles falam muito do xantoma cutâneo, né, que é quando você tem depósitos de triglicérides na pele, mas as consequências são as mesmas, né. Eu acho que, assim, o que a gente vê dos trabalhos são trabalhos em cães, né. Então, sempre que fala, assim, triglicérides, Schnauzer. Então, trabalhos, assim, sempre tem Schnauzer, né, no meio. A gente não tem muito trabalho com gato, né? Tem um trabalho, eu não vou te lembrar, me recordar o ano agora, mas é um trabalho relacionado à obesidade, né? Falando com hiperlipidemia. Mas, assim, o que a gente vê na rotina, né? Os gatos diabéticos fazem hiperlipidemia, hiperadrenocorticismo não é uma doença tão frequente que a gente observa, tá? Mas eles podem desenvolver, sim. E quando você faz a avaliação da hiperlipidemia, você dosa somente o colesterol e frações ou o colesterol total na sua rotina, né? E se você não usa as frações na rotina, em quais situações você usaria a avaliação das frações?
Então, com relação às frações, né, assim, o que eles usam, né, de metodologia, principalmente a ultracentrifugação, né? Então, assim, não, como eu falei, não trabalho com laboratório, mas assim, pelo que eu fui perguntar, assim, né, essas centrífugas que fazem ultracentrifugação, elas são centrífugas mais específicas, né? Elas têm uma rotação diferente, né? Então, não é todo laboratório que consegue ter esse tipo de equipamento. Então, as frações, elas não estão assim tão disponíveis na rotina, tá? E se a gente for pensar em colesterol, né? Como o cão ele tem muito mais HDL, né? Então a gente sabe que por mais que a gente dose o colesterol total, a gente sabe que a maior parte daquilo pelo menos é HDL. Então, na rotina, na prática clínica mesmo, é dosagem total de triglicérides e colesterol. Uma outra pergunta que chegou aqui para gente está relacionado ao jejum, que você reforçou bastante, né? Que era importante ter esse jejum de 12 horas. Mas a pergunta que chegou aqui foi: o jejum prolongado pode nos mostrar um valor de triglicérides e colesterol falsamente normais? Então, o que eles recomendam, né? Que o jejum ele não ultrapasse de 15 horas, tá? Porque assim, se a gente fizer uma coleta de um paciente que não está em jejum, corre risco desse paciente ter um aumento de triglicérides e colesterol falso positivo, porque ele simplesmente não fez um jejum adequado, né? Então lembra, a gente normalmente você tem uma elevação aí principalmente de quilomicrons de 2 a 6 horas depois que o paciente come, aí inicia-se, né, o metabolismo da degradação dos lipídios, que ela aí vai de 7 a 12. Então se a gente dosa no paciente antes desse período, a gente pode estar pegando uma hiperlipidemia fisiológica, né? Alguns autores, eles falam para fazer até um jejum até 15 horas, mas assim, não ultrapassar disso. Tá, então o ideal ficar aí entre 12 e 15 horas no máximo, No né? Para não ter máximo. risco de, né, de você não ter, se enganar com o resultado que vai chegar. Isso. E com relação ao tratamento, vamos falar um pouquinho de tratamento. Você ressaltou, né, que tem a hiperlipidemia primária, secundária. Acredito que o tratamento da hiperlipidemia secundária, ela seja muito relacionada à doença de base, né? Isso. Mas qual que é o seu direcionamento, podemos dizer assim, geral para o tratamento da hiperlipidemia? A primeira coisa, Bran, a gente tem que pensar assim, qual que é a gravidade da hiperlipidemia? Então, assim, se a gente vai de repente associar só um tratamento dietético, né? Ou se a gente vai associar a um tratamento medicamentoso, né? Então, como você falou, é importantíssimo a gente buscar o diagnóstico da doença de base, tá? Só que tem algumas doenças, né, que você, mesmo se tratando efetivamente a doença de base, muitas vezes a hiperlipidemia ela persiste, tá? Claro que Entendi. numa magnitude menor, mas ela persiste. Então, assim, quando a gente pensar em tratar, primeira coisa, a gente tem que pensar qual é a gravidade da hiperlipidemia, né? Sim, se for um paciente, por exemplo, vamos chutar, um paciente que tem hiperadreno, que eu estou avaliando esse paciente a primeira vez, ele deve ser um hiperadreno, mas ainda eu vou demorar, sei lá, vou demorar ainda para ter um resultado de teste de supressão, né? E aquele paciente, sei lá, está com 600 de triglicérides, eu não posso esperar a começar a tratar a doença de base, né? Eu já tenho que entrar com outro planejamento. Então, assim, de uma maneira geral, né? Tratamento dietético, né? Tem que entrar com uma dieta específica, né? Você, muito mais do que Com eu, certeza. sabe disso, né? Gente, Acho que ó, você é a melhor RD. pessoa para falar. Você é a pessoa. Ó, tô dando uma dica aqui pro pessoal, ó. Rios, quando a gente pensa em hiperlipidemia, em cães, a gente pode pensar em Rios RD, que tem baixa caloria, né? Tem baixo teor de gordura, vai colaborar aí pro seu tratamento, né? E se tiver obeso, já faz uma perda de peso, né, Cadine? Não, assim, eu acho que tanto para a primária quanto a secundária, Bran, o tratamento dietético, assim, ele é fundamental, tá?
Então, assim, se for uma epidemia leve, né, muitas vezes você pode começar o tratamento dietético, então, com essas dietas específicas, com baixo teor de gordura, né, acho que também depende da qualidade da gordura, mas com baixo teor de gordura de uma maneira geral. Se for uma epidemia leve, né, normalmente eu faço, a gente prescreve a dieta e reavalia esse paciente aí em torno de umas 4 ou 6 semanas, tá? Uhum. Para ver se teve uma redução. Se for leve, é tranquilo. É, alguns pacientes que têm uma hiperlipidemia já moderada, né, e a gente de repente ainda não conseguiu tratar a doença de base, muitas vezes a gente tem que associar as medicações mesmo. Então, assim, naquele caso do hiperadrenal que a gente estava conversando, então até a gente começar a tratar a doença de base, se a hiperlipidemia for muito importante, né, for moderada, for grave, e de repente levar esse paciente a um risco de ter as consequências, a gente já precisa iniciar um tratamento medicamentoso, sim. E você usa, o que você acha, na verdade, da prescrição de fitoterápicos no tratamento da hiperlipidemia, como a alcachofra e a berinjela manipulada? Você tem, assim, qual que é a sua opinião sobre isso e se você tem alguma experiência na prescrição desses fitoterápicos? Na verdade, assim, a gente lê algumas coisas isoladas, né, com berinjela, já li, acho que uma coisa também com pó de maracujá. Assim, eu não tenho experiência com fitoterápico, honestamente, para te falar, né? Mas eu já li algumas coisas assim, com relação, acho que berinjela, com pó de maracujá, mas eu particularmente não tenho experiência para falar. Okay. E pode falar, desculpa. Não, assim, de terapia, de alternativas, né, de terapias medicamentosas, né, de, claro, a gente tem que tratar a doença de base, com certeza, tá? Por exemplo, nas endocrinopatias, né, então na obesidade, você diminui o peso do paciente, então a hiperlipidemia tende a sumir. Paciente que tem hipotireoidismo, sim, mesmo que ele tenha níveis altíssimos de colesterol, você entra com tratamento para doença de base, né, você faz a reposição hormonal, parece que assim, você tira com a mão. Agora sim. Milagre. Milagre. E, uma coisa também que a gente sempre tem que lembrar, gente, o mais importante, assim, não é necessariamente o número, né, do triglicérides, do colesterol. Quando a gente fala em hiperlipidemia, eu acho que a gente tem que se preocupar sempre mais com triglicérides, né, por conta realmente das maiores consequências. E sempre quando a gente for, né, acho que eu tô fugindo um pouquinho do tratamento, mas é só uma coisa que eu lembrei agora, que assim, sempre quando a gente coletar um soro de um paciente, né, e aquele soro tiver lipêmico, que é aquela amostra turva, né, meio leitosa, então o que dá a característica desse aspecto leitoso é o excesso de triglicérides, tá, não o excesso de colesterol. Então às vezes você coleta o soro e fala, o soro não tá lipêmico, né, não deve ter nada. Não, pode ser que ele não tenha aumento de triglicérides, mas ele pode ter aumento de colesterol, tá? Entendi. Então, voltando para o tratamento, o que a gente observa é que, assim, às vezes, mesmo você tratando a doença de base, assim, tudo bonitinho, o diabético bem controlado, o manejo tudo certinho, né, as glicemias ok, ainda persiste hiperlipidemia. Então, isso às vezes acontece. Então, às vezes, você associa a dieta com a insulinoterapia, mais algum tratamento medicamentoso específico para a hiperlipidemia. Isso ocorre também, Bran, no hiperadreno. Né, mesmo paciente controlado clinicamente, um teste ali de estimulação ok, muitas vezes essa hiperlipidemia persiste. E vocês acabam usando bastante na rotina o bezafibrato, que ele é muito usado em humanos, né? E isso se aplica também à medicina veterinária? Sim, assim, existem poucos trabalhos, na verdade, Brana, com relação às opções terapêuticas, né? Então, assim, tem os ácidos graxos, né, os ácidos graxos, principalmente os óleos derivados, né, dos peixes marinhos, o EPA e o DHA, que são importantes, né, eles têm várias evidências, assim, que eles diminuem a lipogênese, então diminui a liberação de ácidos graxos, diminui LDL, diminui VLDL, estimula a lipoproteína lipase.
Então, assim, o ômega 3, ele tem uma indicação, né? Só que normalmente a gente usa ele mais assim para hiperlipidemias mais leves, tá? Ou muitas vezes para uma manutenção. Para aqueles Tá. pacientes que têm uma hiperlipidemia grave, tá? Moderada, grave, a gente já usa, lança mão dos fibratos, tá? Dos fibratos, tem a genfibrosila, que ela era utilizada no passado, tá? A genfibrosila, ela é usada em humanos, mas em cães, assim, em gatos, a gente usava ela mais no passado. Não tem muitos trabalhos falando da genfibrosila, tá? Mas a genfibrosila, acho que a dose é de 7,5 a 10 miligramas por quilo. Não, assim, como eu falei, não tem muita evidência. Então, o que que observa-se com a genfibrosila? Para alguns pacientes, ela melhora, só que chega um momento que ela estabiliza, né? Então, não melhora muito Entendi. mais aquilo. E para alguns pacientes, não resolve nada, tá? Tem trabalhos, na verdade, tem um trabalho com fibrato, com fenofibrato, mas é um trabalho assim, com N super pequeno, com Beagle, então que ele foi eficaz, mas assim, o N é pequeno. E o que a gente usa muito na rotina mesmo é o bezafibrato, tá? Então você Tá. pode fazer ele de ou 4, 10 miligramas uma vez por dia, ou você pode fazer de 2,5 a 5 miligramas por quilo BID. Então, assim, o bezafibrato que você perguntou, né? A gente tem alguns trabalhos publicados, né? Tem um primeiro trabalho com bezafibrato é da professora Márcia Jericó, se eu não me engano, em 2003. Em 2017, a professora Viviane De Marco, o professor Genguiler publicou um trabalho com bezafibrato, né? Validando o uso da medicação. E assim, tem outras opções terapêuticas, assim, né? Que eles usam, na verdade, usaram muito em humanos e não usam mais, que é a niacina, né? Que é um derivado da vitamina B, ela ajuda a diminuir colesterol, mas ela também está em desuso porque ela tem vários efeitos colaterais, né? Então, miotoxicidade, causa prurido, causa eritema, então ela já não é muito utilizada. E aí, para colesterol. Você tem alguma pergunta? Tem alguma pergunta, Branca? Na verdade, não, a gente recebeu a questão das estatinas também, se você usa as estatinas no tratamento também. Tá. Então, com relação às estatinas, tá? Dificilmente, assim, eu particularmente nunca usei, nunca precisei usar, tá? Existem pouquíssimos trabalhos também com relação às estatinas. Então, as estatinas, elas são super usadas em humanos, né? Além da diminuição de colesterol, ela tem uma ação vasodilatadora, tem várias outras ações, tá? Mas as estatinas também, elas têm muitos efeitos colaterais relatados em humanos, né? Então, elas causam muita miotoxicidade, causa rabdomiólise, causa hepatopatia tóxica, né? Então, assim, o uso das estatinas, ela tem que ser avaliada com muita cautela. A gente não tem tantos trabalhos em animais para realmente avaliar essa toxicidade que ela causa em cães, né? E o que os trabalhos falam também, assim, de se pensar em usar estatinas, é quando você tem, assim, valores altíssimos de colesterol, sabe? Acima de 800, acima de 900. E como assim, a maior parte, né, desse colesterol vai ser HDL, que vai ser um colesterol bom, né? Dificilmente são situações que eu acho que necessitaria de começar a tratar. Porque os bezafibratos, né, os fibratos, na verdade, apesar deles serem mais indicados em humanos para o controle de triglicérides, o que a gente observa em cães é que eles têm uma melhora do controle de triglicérides e de colesterol. Então, assim, não havendo a necessidade do uso das estatinas. Né? Cadine, para a Pensando gente nesses efeitos colaterais. encerrar. Oh, desculpa, Kita. Pode completar, eu pensei que você tivesse Não, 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 só terminado. pensando assim, né, não havendo tanta necessidade, também pensando nos efeitos colaterais.
uma opção para colesterol, né, que assim, que eu já utilizei também, já tem trabalhos falando, mas assim, não tem doses, né, as doses elas são bem empíricas, é o ezetimiba, né, que ele diminui a absorção do colesterol entérico. Então, assim, para aqueles pacientes, né, uma paciente que inclusive ela tinha hiperadreno, que ela trata efetivamente a doença de base, ela faz tratamento com bisafibrato, mas aquele colesterol, assim, sabe, sempre incomodando, né. Então, assim, sempre quando você, então, nessa cachorra, a gente associou o ezetimiba e a gente e diminuiu a absorção de colesterol, a gente conseguiu ter um controle bom, né. Então, assim, para esses pacientes que você faz o tratamento adequado da doença de base, você entrou com tratamento dietético, você reavalia aquele paciente, sei lá, em 3, 4 semanas, e clinicamente, na verdade, laboratorialmente ele não melhorou, você tem que repensar no seu diagnóstico, né? Então, assim, será que esse paciente, ele tem só aquela causa que leva à hiperlipidemia? Será que eu tenho que pensar em outras medicações, né? Então, teve até um caso que eu lembrei agora, um caso que eu fui avaliar com os residentes, que era um paciente que, a princípio, ele só tinha era um Schnauzer, tá? E, a princípio, ele só tinha uma hiperlipidemia primária, né? Então, ele fazia um tratamento dietético, estava fazendo tratamento com bisafibrato, e aí não estava melhorando. E aí, fui lá avaliar com os residentes, né? Aquele paciente que você brinca assim, fala, nossa, ele tem a cara do hipotiroideu. Né? E aí, quando você ia avaliar os exames dele, ele não tinha só aumento de triglicérides, ele tinha aumento de colesterol também. Então, na verdade, ele tinha, além da hiperlipidemia primária do Schnauzer, ele tinha obesidade, né, secundária hipotireoidismo. Então, ele tinha várias causas aí que poderiam levar a uma hiperlipidemia. Então, sempre quando a gente, né, começa a tratar a doença de base de uma maneira eficaz, você faz um tratamento dietético, você entra com uma medicação e não está melhorando, né, a gente sempre tem que rever, né, o nosso diagnóstico. Cadine, para a gente fechar aqui a nossa conversa, a gente recebeu uma pergunta de gatos para os gateiros aqui de plantão que acompanham a gente. Você observa alguma predisposição de raça e idade em felinos para que tenham hiperlipidemia? Olha, como eu falei para vocês, né, não tem tantos trabalhos em gatos, né, a maioria dos trabalhos são em cães. Nesse trabalho com relação à obesidade, deixa eu ler, não tinha alteração com relação à idade, mas assim, é um trabalho só, tá? E com relação à raça, eu posso falar que assim, a minha população, meu N de gatos, são os gatos sem raça definida, né, como, gente, eu trabalho na USP, né, a gente não atende gato de raça, então, assim, eu não sei falar para vocês se teria, né, pela minha experiência clínica, alguma raça específica, né, e também, assim, não tem trabalho, sabe, para a gente poder se basear e falar, olha, tem alguma raça específica, tal, tem que pensar assim, principalmente nas causas, como em cães, também pensar nas causas secundárias que possam levar. Perfeito, Cadine. Queria agradecer demais. Isso aqui não foi um talk, gente. Isso aqui foi uma aula particular. Ah, imagina! Não, foi ótimo, ótimo, ótimo. Assim, adorei. Eu acho que foi muito prático. Você trouxe os casos, você trouxe estudo, acho que foi muito, muito completo. Super obrigada pela participação. Eu amei, eu tenho certeza que as pessoas que estão acompanhando a gente também amaram, tá bom? Queria muito agradecer a sua presença. Também queria agradecer a presença de quem está nos acompanhando hoje, tá? Só para dar um último recadinho. Para quem nos acompanha, né, quem está assistindo a gente, a opinião de vocês é super importante para a gente sempre trazer temas relevantes para a rotina de vocês, para a gente trazer novos modelos. Então, vai aparecer um QR Code na tela de vocês. Queria pedir a colaboração
de todos para escanearem e darem a sua avaliação, darem os seus feedbacks, o seu input, para a gente sempre trazer algo muito especial. Não, não é de você, não. É do nosso das nossas lives, tá? Fica tranquilo. Tipo, não é avalia, Kadine. Fica tranquila. Ai, meu Deus. Então, pessoal, acesse aí o QR Code. É, dê a sua opinião sobre os nossos, né, as nossas lives. O que vocês gostariam de assistir e tudo mais, tá bom? A opinião de vocês é sempre muito, muito importante. Kadine, um beijo. Amei a sua presença. Bra, eu que agradeço. Tá. Agradeço você demais, de coração. Agradeço a Rios. Agradeço as pessoas que estão assistindo. Né? A gente fica meio assim porque, sei lá, você começa a falar. E é diferente realmente de uma aula, né? Que você vai ali vendo nos slides, vendo mais ou menos, né, uma sequência que você vai falar. Então, assim, é bem diferente. Mas eu gostei muito. Queria te agradecer demais, de coração, e agradecer todo mundo que está aí ouvindo a gente conversar. Muito obrigada, a gente que agradece a presença super especial. Tá bom, gente? Uma boa noite e um bom descanso a todos. Até a próxima. Acompanhe a gente nas redes sociais também. Um beijo. Tchau, gente. Fiquem bem. Beijo, Branco.